Reflexão do Evangelho com ao seu José Faco. Paz e bem a todos os ouvintes da Rádio Construtiva e todas as emissoras em sintonia conosco e o povo de Deus. Queremos levar até você a palavra de Deus hoje no Evangelho de Lucas, capítulo 6, versículo 20 a 26. Quarta-feira, 12 de setembro de 2018. O Senhor esteja conosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, narrado por São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus, levantando os olhos para os céus, olhou os seus discípulos e disse: Bem-aventurados vós, os pobres, porque vosso é o reino de Deus. Bem-aventurados vós que agora tendes fome, porque sereis saciados. Bem-aventurado vós que agora chorais, porque havereis de rir. Bem-aventurados sereis quando os homens vos odiarem, e vos expulsarem, e vos insultarem e amaldiçoarem o vosso nome por causa do Filho do Homem. Alegrai-vos nesse dia, exultai, pois será grande a vossa recompensa no céu. Porque era assim que os antepassados deles trataram os profetas. Mas ai de vós, ricos, porque já tendes o vosso consolação. Ai de vós que agora tendes fartura, porque passareis fome um dia. Ai de vós que agora rides, porque tereis luto e lágrimas. Ai de vós quando todos vos elogiarem. Era assim que os antepassados deles trataram os falsos profetas. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Celebramos hoje o lindo texto das bem-aventuranças. Estamos em cima da montanha e Jesus escolhe os seus apóstolos e lhes apresenta o seu programa de ação. Anuncia a eles e ao povo o seu conteúdo. Felizes são vocês, os pobres, pois o reino de Deus é de vocês. Felizes são vocês que agora tendem fome, pois vão ter fartura. Felizes são vocês que agora choram, pois vão rir. Essas palavras foram vida e missão para os apóstolos, são e serão para todos os cristãos de ontem e de hoje, especialmente para cada um de nós. É nossa missão tornar a sociedade mais justa e digna, arrancando as coisas erradas do seu meio pela força do Evangelho. Entre elas, a miséria, a injustiça, a fome, a calúnia, a perseguição e tantos outros males. O cristão deve sentir e encontrar prazer e alegria quando perseguido, por defender o amor e a verdade e a justiça do reino de Deus. Pois será grande no céu a vossa recompensa, diz Jesus. A promessa do próprio Jesus: felizes são vocês quando vos odiarem, rejeitarem, insultarem e disserem que vocês são maus por serem seguidores do Filho do Homem. Seguidores de Deus, fiquem felizes e muito alegres quando isso acontecer, pois uma grande recompensa está guardada no céu para vocês. O cristão deve fazer tudo por tudo para derrubar todas as gerações e os males das gerações que os construíram. É preciso que ele dê o conhecimento aos grandes que defendem a causa do pobre e desenvolve-lhe a vida e a dignidade, e não a multiplicação de palavras apenas. Porque ele não vive de explicações filosóficas e falações. Jesus dirige-se com frequência às multidões para adverti-los sobre o que está por vir. No texto desse evangelho se reflete com nitidez esse tipo de comunicação feita por Jesus. Como Mateus, Lucas nos apresenta uma nova versão das bem-aventuranças. Felizes vós, os pobres, porque vosso é o reino de Deus. Digo nova versão por causa de algumas ligeiras
diferenças quanto à ordem das colocações. Se Mateus faz proclamação das bem-aventuranças, é um bloco homogêneo de 8 declarações pela positiva. Lucas nos apresenta 2 blocos, um de 4 bem-aventuranças e outras tantas declaração de infelicidade e desabores. Mas aí, ai de vocês que agora são ricos, pois já receberam a vossa recompensa. Podemos dizer que se trata de blocos opostos. Aos pobres, opõe-se ao rico. Aos que têm fome, contrapõe-se os que estáis fartos. O questionamento é bastante comum em Lucas e indica uma orientação importante do terceiro evangelho, o radicalismo da força transformadora da sua mensagem. Há muitas coisas desconcertantes e inesperadas neste evangelho. Felizes vós que agora tendes fome, porque sereis saciados. Saciados por quê? Saciados porque Jesus, a verdadeira comida e bebida, está presente na Eucaristia e quer ficar no coração de cada um de nós. Aquele que nos abre para novos tempos e por isso nos faz firmes e fortes nessa espera. Quem espera no Senhor e não vacila nos momentos de amargura, torna-se bem-aventurado para Jesus. E nesse mês Jesus nos deixa o convite para nós conhecermos mais a palavra de Deus. E o livro que nós precisamos conhecer é a sabedoria. Esse livro foi determinado por toda a igreja para esse momento, para esse mês de setembro. Deixemos tantas outras novenas e romarias e rosários para conhecermos a palavra de Deus. A palavra de Deus está acima de qualquer oração, de qualquer novena. Se quiserem fazer todas as novenas e mais conhecer a palavra, ótimo. Mas precisamos ouvir a voz da igreja. Vemos tantos movimentos paralelos criando outras coisas para não conhecer a palavra de Deus, com medo da verdade, com medo da palavra de Deus. Por isso vamos pensar hoje. Você já meditou sobre as bem-aventuranças? Qual a bem-aventurança que mais identifica com você? Você é feliz mesmo que as coisas não tenham sido fáceis? Você tem sofrido alguma afronta por amor a Jesus Cristo? Você conhece o testemunho de alguém que já viveu isso? Para você, o que é ser feliz? Pensemos nisso enquanto eu lhes digo até amanhã, se Deus quiser. Amém. Você ouviu Reflexão do Evangelho com ao seu José Faco.